O nosso papo de hoje é no tocante políticas climáticas. Quer dizer então que o rei pediu ao Lula encarecidamente para cuidar da Amazônia. E o nosso presidente Lula sabiamente disse: eu preciso de ajuda. Ajuda essa, meus irmãos e irmãs, que não sairá por menos de 500 milhões destinados ao Fundo Amazônia, com a finalidade de um desmatamento zero até 2030. Amigos, eu não quero ser redundante aqui, mas eu já disse em vídeos passados que os Estados Unidos e a China são um dos maiores países poluentes do mundo. E a preocupação é com o Brasil, a nossa floresta Amazônia. Eu me questiono, e você também deve se questionar, o que está por trás de todo esse subsídio. Essa